Declamar, tá cara. dividindo fluidos. Como é que eu não tô dividindo as coisas com ele? Tudo, tudo. Falou assim hoje. Você é com a Paulinha hoje? Tá. Nossa. É que tá ela, hein? É, é. Eu gosto dessa menina. É. Eu é. gosto dessa menina. É. É, manda, ela, manda ela pra chamar mais de machide na xereca, aí que Ai, tá Tô piada, gente, pelo amor de Deus. Eu queria saber é, como que você começou a trabalhar com coisa sensual e também sexual, assim, seu primeiro trampo, como é que foi? Foi chocante ou foi de boa? Foi o não, eu comecei com a sexy, né? Com os meus 21 é anos, que foi na linha sensual. E depois eu fiz aquele vídeo de na linha de ball boosting, né? O que, que é isso aí? Como assim? Bal é bola. Chutar, de... chutar, saco. Boosting é... é, meu Deus do céu. Que Você esse... chutava o quebra-nozes? Assim... Você começou. Por aí. Poderia Preciso. nem falar, né? Mas. Não, é. o que você quiser falar. Fiz, fiz esse daí que foi mais a linha sexual, porque na verdade é. as pessoas vêm como. Vem é. com tesão. Pornografia, é um feitiço, né? A Gabi um feitiço. Feitiço. fez também, uhum. né? Sim. Fez. Fizemos. A ah, fiz fez... primeiro, depois eu fiz e várias colegas nossas. fizeram. Mas como que surgiu assim, se você quiser falar disso? Um... Era uma produtora? O que, que é? Como é uma que produtora... você começa a, a bola de alguém? É isso que É uma produtora que ela vende realmente esse tipo de conteúdo para quem gosta. Né? Então, assim, não é uma coisa amadora, realmente é uma produtora. Ai. E eles divulgam muito lá Mano. fora do Brasil. É, porque é o público que gosta. A gente do Brasil normalmente não gosta tanto. Sim. Tem os que gostam. Os gringos é maluco. Mas é os gringos. Eles adoram essas coisas. E, e foi assim um, um próximo trabalho que eu fiz. E nessa linha mais sexual, agora com venda de conteúdo. Mas uhum. a minha, minha linha sexual é leve. Né? Ah. É... é um lésbio bem leve, assim, não é muito pesado mas deixa eu perguntar um negócio ah. do quebra-nozes aí que eu tô curioso é sempre o mesmo ator foi o mesmo foi o mesmo ator na maioria das uhum. vezes eu gravei eu acho quatro ou cinco vezes uhum. na maioria das vezes foi o mesmo ator que ele é muito conhecido e Sim. depois foram com duas outras pessoas que gostam e se candidataram pra tá ali. É o ovo esmagado, ele é muito conhecido. <laughs> Esses caras não vão ter filho, velho. Acabou. O caras não, não, não tem. Não vai ter nada. Amassaram a bola de, deles. Ele é ator de tomar chute nos bagos, velho. Meu Deus do céu. Tá lá no IMDB é. dele. Esse aí é, é muito internet, melhor mundo. que Wagner Moura. Nossa, é, muito é melhor que esse história. Mundo. Esse cara merece o um Oscar, velho. Porque ele já tomou chute no saco até dizer chega, velho. E você chutava até esmagar. Esmagar, você via ficar roxo. O e bagulho. a bicha é forte ainda. Ou é que é mano, que pariu. Olha, o primeiro vídeo que eu fiz foi assim, dolorido pros meus pés, né? Me Porque eu não entendia como fala -se, fala -se, que era. Nossa, foi horrível. Eu cheguei em casa assim, mancando. <laughs> e tinha o dia seguinte pra gravar. Eu falei, meu, como eu vou gravar? Eu tô com o pé inchado. Você tá tô com a esquerda canto. agora. Aí, eu me explicaram depois. Eu falei, Chuta menos, fala um pouquinho mais de coisa. Eu nunca tinha batido em alguém. Então, tem pra mim, eu sou muito novo, né? Não tem a ser tão legal eu fazer isso de... É, depois, é, eu, fui, eu fui com raiva já. Tipo, ah, vamos com raiva do ex-namorado. Vamos pensar as Sim. coisas, arrumem, já chuta. E ele gosta mesmo de levar chuchu no saco, então vamos chutar esse saco desse cara. <laughs> ó Eu não sou de pedir esse tipo de coisa aqui. É. Mas a gente então continua você... sem pedir. Eu quero que ela demonstre isso no chachá. <laughs> ah, tá não! Tá não. É. um chute não, não. só para a gente só uma no seu cu também não. se você dá um chute primeiro esse microfonezinho o no seu chute. cu só, só como não, claro claro que eu, não sou, gente, eu sou tá eu não. contra porque eu... a gente não é profissional porque depois vai <laughs> sobrar para mim também é. É. chute nos ovos. é, é brincadeira eu, eu preferia o... você pediria assim não parte. não isso não chute de no não, não chute no ovo né? não dá eu não consigo imaginar é. é uma dor indescritível. Eu não desejo, eu não desejo. Olha o meu saco quando eu tinha doía. <laughs> Como é que é? é né? <laughs> eu não sei. Ele falou olhando pra mim assim, deve ser uma dor, eu não sei. Não, é uma é, dor. É. A, gente, a gente, por exemplo, já tomei bolada jogando é, bola. É, é. É, é, mano, você perde na hora. É, Esse cara pode... fica meia hora tomando chute no saco. é... E de pau duro, né? Os caras tomam chute no saco de pau duro, né? É, uns pau mesmo. <laughs> tá. um... Bom, <laughs> minha bomba. Nossa, assim, minha é bomba. bomba. Eu queria só saber muito a sua reação. Tipo, quando alguém falou, ó, oh, queria te chamar pra fazer um trampo lá, ia ser é legal. E é isso, você vai ganhar, legal. E aí você vai ter que chutar um saco. Tipo assim, você lembra a sua reação, mano? Ah, eu quis entender meio que o trampo, né? Eu falei, ah, me manda umas referências pra entender esse <laughs> trabalho. Porque <laughs> sempre peço referência dos meus trabalhos, né? Sim, só que é. Uma claro, referência um para me ver como que é esse negócio. Achei bem estranho, só que pagava tão bem. Eu falei, ah, é tá. um saco, que é né, pagava? gente? Que tipo o quê, assim? Ah, cada menina negocia o seu valor. Sim. O meu foi mais que 10. Ah, ah, tá. Então vale. Ah. Eu chutava o sacudinho ah, então dá pra chutar. É, dá é. pra chutar. Mais que 10 pra tomar chute no saco, eu acho que ainda não vale. Não, assim. pode, não, não, não. Mas, Mas mais que, que 10 vai pra chutar saco vale. Vale. Puta uhum. que pariu. 5 contos eu tava chutando teu saco. E é capaz que... desses malucos tá indo de graça. É. Então, ah, os caras têm tesão, velho. Os eu dois, acho cara, que cara. dois que eu gravei foram porque que eu não tava ganhando lá, não. É, né? é, tirando... é tipo de, de. Mano, alguém chegasse assim: pode comer pudim o dia inteiro. Ele Isso vai de é. graça oh, eu abri um negócio de pudim. Top, Você pode é. lá comer pudim, por favor? Quê? Eu não ia comer. Já tô lá com a colherzinha na mão. Leva Já. a colher de casa, <laughs> Exato, ainda Exato, velho. E aí depois o outro sensual, sexual, foi no OnlyFans, assim. tipo Isso, a linha de. É sexual, leve, como eu falei. OnlyFans, começou a pandemia e eu voltei para a linha do sensual, porque os trabalhos pararam e Sim. já sabia, eu já tinha feito muita coisa sensual, o que, que era voltar para ganhar bem. Sim. Então eu fui